O Dionito, que está em Nova Esperança do Sudoeste. Vamos lá, gente. Também por aqui, prefeito Jaime, a gente vai passar bem rapidinho para uns discursos, né? Aquele bate-papo bem rapidinho. E primeiramente nós vamos passar a palavra para o Dionísio, aqui em Nova Esperança do Sudoeste, juntamente com a administração, prefeito Jaime. Dionísio, seja bem-vindo à Nova Esperança do Sudoeste. O prazer é meu, uma cidade fantástica, uma cidade maravilhosa, um povo querido, acolhedor. Eu não sabia que eu tinha tantos irmãos aqui. É um prazer ver esse lugar. Convivi hoje com pessoas fantásticas, exemplos de vida. Claro, graças ao prefeito também, ao pessoal do comércio que se organizou para a gente estar aqui hoje. Desejo do coração que continue assim, essa união. Eu acho que um município, ele vai para frente, é que nem uma família. Ele vai para frente quando ele tem união, quando um ajuda o outro, quando um quer o melhor do outro. Não adianta partir só da administração, mas de todo mundo. Muito obrigado, a festa está maravilhosa e multiplica, Senhor. A salva de palmas para o Dionísio aqui em Nova Esperança do Sudoeste, nosso segundo arraiá. E ele vai estar por aí, gente. Quem quer tirar foto, a gente sabe que muitos seguidores, muita gente querendo tirar aquela foto com o Dionísio. Ele está aqui no nosso arraiá. O pessoal vai encontrando ele aqui na saída do palco, que já vai tirar foto também, né, Dionísio? Prefeito Jaime, a festa tá bonita e com certeza todos unidos, né? Administração municipal, Câmara de Vereadores, todo mundo unido para fazer esse evento para a população de Nova Esperança, né, prefeito? Boa noite, Nova Esperança. Que alegria, né, Samuel? Obrigado, Dionísio, pela tua presença, pelo carinho. Você está aqui junto com nós hoje, podendo representar o nosso comércio. Obrigado a toda a nossa população, os amigos que vieram hoje no segundo arraiá prestigiar essa festa, que é uma festa de tudo nós, da nossa população e do nosso município. Então só temos que agradecer, Samuel, a todos, a professora, a diretora, a nossa secretária da Educação, a nossa Cultura, por fazer tudo isso com muito carinho. Isso aí é para as pessoas, para nós munícipes, para nós esperancenses. Então, gente, muito obrigado pela presença de vocês. Agora nós vamos contar, né, Samuel? De 10 para baixo, para nós acender a fogueira. Então vamos iniciar, né, Samuel? 10. Vamos lá, então. Vamos lá. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3.